Fala galera, antes de começar o vídeo quero deixar um recado rapidinho aqui para vocês que gostam de arquétipos, né? Onça, mago, águia, e quer saber mais como trabalhar, ativar da maneira correta, aí para aumentar a sua abundância financeira, sua autoestima, trazer melhores pessoas para sua vida e muito mais. Tem um curso muito bacana aí para vocês, com preço bem legal. O link está na descrição. Pra, entrando no site lá, você vai ver um vídeo explicando tudo como funciona, depoimento das pessoas. Vocês vão ver que o curso é muito top, tá? Link na descrição e vamos lá pro corte. <laughs> é que, sabe que é como, ó, olha só é, é engraçado isso mas é e, esse conceito de que um espírito obsessor que foi desgarrado do né do, do parasita humano vá, vá se vingar é um conceito amplamente difundido já Sim. Na, na parte espiritual ali, na sabe? parte espiritual é, é, é mas isso acontece e tem o outro lado da questão também ali supõe tá que o zé o guru é um mentor espiritual ah. Ele está tentando te ajudar, mas você está inacessível a ele porque você está naquela bagaceira. Uhum. Conheceu o Saulo, está conversando com ele, despertou algo, você muda. O que, que acontece? O assediador vai vir em cima do Saulo. Ele que aumentou, o que, que ele vai fazer? Vai usar a energia do Saulo, pega e solta o cara para o lado de lá. Isso também é uma estratégia. Às vezes, pessoas que trabalham nessa área, como eu, Saulo e outros, servem de isca espiritual. Puxa do outro para cá eu... e daqui o trampolim puxa para lá, porque a tua energia é melhor e é melhor jogar no campo do Saulo do que no teu campo que estava contaminado. Então, o cara vem e nessa vinda o um mentor pega e ó. Disso aí acontece uma coisa lá. interessante é, que vocês vão perceber. Wagner, com certeza, vocês, o Ale, o Guru também. Quando você começa a se envolver com espiritualidade. Para os obsessores, você passa a ser um sujeito de alta periculosidade. Por exemplo, só o fato de você. Às vezes você conhece uma pessoa, ela está passando por um assédio. A pessoa, ela não se sente bem perto de você de cara, porque o espírito faz com que isso aconteça. Hum. De cara. Então, o processo do assédio, ele espalha a família. Aí entra um grande problema com quem você se relaciona, as pessoas de casa. Como ele não tem acesso a você, digamos que você seja uma boa sintonia, vocês estão bem. A coisa começa a espalhar para tentar acessar quem está perto desestruturando eles assim você cai então até o fato não é só união com a lei e vocês aqui com, não é em casa também e o um nível de compreensão alto porque você não tem como modificar o jeito das pessoas fazer então, a é desarmonismo até para ele acessar coisas que acontecem daí tá? você e, e essa é uma coisa interessante com, como acontece isso é terceirização cara do assédio Nossa. tipo não consegue chegar em você Tenta pegar através de um familiar desequilibrado para ele te irritar. Isso e também irrita mais as... acontece. E, e, e uma coisa, só, só para acrescentar ah, e colaborar, é uma das armas da obsessão espiritual é a invisibilidade. Porque não vendo o assediador e não acreditando que isso existe, que é você jamais vai tomar providência contra algo que você acha que não existe. Então, uma das armas é a invisibilidade e de você não perceber o agressor que te corrói psiquicamente. Quando alguém. Detecta o cara, ou você sai do corpo e vê, desapareceu a invisibilidade. Agora você está vendo que existe um problema. Você vai tomar providência. O que você vai fazer? Tentar mudar a vibração, uma prece, um mantra, modificação de caráter para melhorar? Então você toma providência. Então nenhum espírito obsessor gosta de aparecer no sentido dele tornar-se visível. Por isso eles detestam clarividentes. Médiuns e pessoas que saem do corpo, porque essas pessoas veem as obsessões acontecendo e falam, e aí revela o que, que rola nos bastidores e tira o um manto da invisibilidade para milhares de pessoas que estão assistindo a gente agora e que não sabia disso. É claro que estudantes da parte espiritual, um espírita, um bandista, um ocultista, eles conhecem esse tema, é. mas a parte da população que está abrindo agora para esses temas, não. Por isso que é importante. Ter programas sérios, levar pessoas legais, para poder jogar clarões, cara, clarinadas espirituais que possam ajudar. Agora, um alerta para quem está assistindo a gente. Nós não estamos falando de doutrina, eu estou falando que várias áreas estudam isso. Então, cada um segue na sua, mas que saiba que o que se pensa e o que se sente, nossa energia reflete isso, e semelhante atrai semelhante. Então, independentemente da área que a pessoa esteja, ou nenhuma área, o importante é o caráter dela. O que ela pensa, o que ela sente, isso é o que ela é, não é o que ela acredita, é o que ela faz, é o que é ela na atitude. E muita gente. Faz em público uma máscara de santinho ou, ou uhum. tenta parecer iluminadinho demais Caramba. quando dentro ela é igual a to todos nós, com qualidades, então... defeitos de e lutando. E aí as pessoas olham aquela pessoa e acham que ela é diferente. Não há pessoas diferentes. Mesmo alguém que esteja num nível legal tem sua luta interna, tem seus pensamentos estranhos, e isso é com todo mundo. Então, não estou falando de doutrina, estou falando de clima íntimo que precisa ser arejado, mental, emocional, e fisicamente. Uma pessoa estando bem, ela transborda. Transbordando, ela não enche o saco de ninguém. Porque quando você transborda algo bem, você não incomoda. E outra, você não está preocupado com a religião do outro, nem com a cor da pele de ninguém, nem com o partido político. Você está preocupado que todos evoluam, a humanidade inteira, e que cada um siga seu caminho, mas que entenda, semelhante atrás semelhante, e muitas coisas invisíveis ocasionalmente encostam porque a pessoa está dando mole.